Bom, pessoal, estamos aqui em outro vídeo. Bom, como vocês podem ver nos vídeos anteriores, a gente fez um molde, certo? Aqui a boca. Bom, aqui eu estou com um projeto aqui, eu ainda não acabei ele, certo? A gente vai estar fazendo esse balão aqui, eu vou estar fazendo ele taqueado. Para estar mostrando que muitas pessoas têm dúvida, aí a gente vai estar fazendo ele taqueado, certo? Bom, aqui tem um projeto aqui meu, que eu fiz. Ele vai ter 10 tacos na vertical. Aqui, como vocês podem ver, ó, 1, 2, 3... Até o 10. 3 tacos na horizontal, de assim. E 2 por gomo. Como 2 tacos por gomo? Um taco, dois tacos. Então, vamos lá. Meu balão tem 1,20. Dividido por 10 vai dar 12. Certinho. Aí a gente vai marcando aqui. Primeiro, tudo que você tem que fazer: marcar a distância entre esses tacos aqui. Na vertical. Que seria como? Subindo assim, certo? Vamos lá. Vou pegar uma canetinha. Marco aqui o 0, 12, faz um pontinho. Caso você for fazer taqueado, você pode estar fazendo assim também. Eu vou marcando um pontinho aqui, ó. Um pontinho aqui, outro aqui, certo? Vou fazendo até acabar o meu molde. Esse molde meu, ele vai ser o gabarito. Aqui, um, dois, três... 4, 5, 6, 7, 8, 9. E 10 certinho aqui até o bico. Vai pegar pra você ver que certinho. Do zero aqui até o 12 aqui, certinho. Bom, aí você marcou esses pontos. O que vocês vão fazer agora? Agora vocês vão riscar na horizontal assim. Certo. Agora vai voltando. Certo? Vai ser o gabarito. Depois a gente vai dividir ao meio. Aí vai ficar dois tacos. Um taco para a direita e outro para a esquerda. Certo? Primeiro você tem que fazer assim, caso você queira fazer um balão taqueado. De jeito mais simples é assim. Primeiro você marca na vertical os pontos, aí vai riscando, depois você só faz um risco, que seria aqui, que a gente vai estar fazendo também. Tá dando pra vocês verem direito, porque a imagem tá meio ruim, por causa do celular, mas assim mesmo. Assim. Mais um risco, outro ponto, outro risco. Outro risco aqui. Pronto, acabou. Agora, depois que vocês fazem todos os riscos na horizontal, como eu fiz, agora vocês vão fazer a divisão desses riscos. Aqui, ó. Seriam dois tacos. O preto é um taco. O branco é outro taco. Então, seria dois tacos por gomo. Aqui é um gomo. Certo? Vamos lá. Põe a régua. Vai ligando um ponto ao outro aqui também. Esse aqui até a boca. Esse até esse. Agora tá mais fácil, que é um risquinho aqui reto. Só para separar mesmo. Tem que fazer um risco um pouco grandinho, porque depois vai ser uma bainha, certo? Para você estar podendo montar o desenho taqueado.
Certo. Aqui. Pronto, meu gabarito está pronto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 tacos na vertical por dois. Essa decoração chama-se 2 tacos por gomo. Se você quisesse fazer 4 tacos por gomo, era só você medir esse aqui, ao meio aqui você fazia um pontinho também, depois você ia ligando esses pontos, certo? Eu ficaria 4 tacos por gomo. Beleza? 3 era só você riscar, dividir essas linhas por 3, aí fazia 3 pontos aqui, 1 e 2, aí ficaria 1, 2, 3 tacos, certo? Aqui, ó, a boca, espinho, a batata, aí vai afinando que é o bico, certo? Aí depois vocês vão ver, montar as faixinhas, fazendo os desenhos. Certo? Mas é claro que aqui não ia dar certo. É só pra vocês estarem vendo. Depois a gente vai estar usando a régua para ir cortando o gomo aqui, ó. Tá vendo onde vai aparecendo o risco? Você vai colocando a régua e vai cortando. Bom, pessoal, é isso. Até o próximo vídeo.